E agora a gente fala do Massanews.com, como a Carol já deu o gancho para a gente. O governador Ratinho Júnior completou 100 dias de gestão e recebeu aprovação de 78% da população paranaense. A notícia é destaque do Massanews.com. Os dados são de uma pesquisa feita com 2.508 eleitores de 91 cidades pelo Instituto Paraná Pesquisas. Quer saber todos os detalhes dessa informação? Acesse o nosso Massanews.com.